Marcelão, quantos helicópteros assim tem aqui entre manutenção, hangaragem? Este hangar aqui que a gente está olhando agora, ele é o de hangaragem. Hangarados hoje aqui são 97. 97 Varia um helicópteros. pouquinho, porque primeiro hoje não está muito cheio, hoje é sexta-feira final de já. semana, né? Manutenção. Assim, no total aqui entre manutenção e hangaragem deve ter quantos helicópteros Hoje eu aqui? chutaria, eu preciso verificar o número, mas tem mais de 50 em manutenção. Então nós estamos falando aí de 130, quase 130, 140 aeronaves. Afora o que chega semanalmente de aeronave Robson, né? Que a gente é dealer Sim. Robson, o maior dealer do mundo. Praticamente toda semana a gente chega aí em container e a gente em um dia e meio põe ele pronto. Aí tem que fazer Um dia e meio para montagem? um dia e meio. Cara, incrível. Assista o vídeo completo no canal.